A minha gente diz amigo de Gabriel, que ele reencontrou. Tá bestinho. Pense nos amigos que ele ama, viu? E eu vim aqui comprar umas roupinhas, minha gente. Deixa eu dizer a vocês. É, eu usava 34. Adivinhem o tamanho desse short? 40. E fica, tipo, bem perfeitinho, tá vendo? Porque não aperta a barriga, ó. Então, é um 40. Eu peguei um 38 aqui, não sei nem se vai dar. E eu trouxe pra aqui, pra viagem, dois shorts 36. Com certeza não vai dar em mim. Quando você vai xixi, o papel é no vaso. Aí você tem que jogar o papel no vaso. Cadê, menino? Vai dar descarga pra ver? Eu descobri isso hoje. Porque eu chegava, achava, menina, que faltava educação. O vaso não era no papel. Mas é no vaso. Outra coisa, gente. Aqui, ó, é o sabão. Aqui é a água. Água quentinha. E aqui, secador. É chique, né? Eis a questão. Olhem o cinema. Um simples cinema, gente. Parece um shopping. Olha isso, comprando minha água. Aqui o ser humano não trabalha mais não, né? É só as máquinas. Olha isso, que chique. Olha, eu botei ele pra nadar. Nadar, Frederico. Olha, minha gente. Essa é a de Labanca, essa é a de Alex. A minha é de Gabriel, igualzinha. Oi, minhas linhas e meus linhos. Atualizações do momento pra vocês. Estamos todos aqui, ó. Cadê, amor? Eu aqui. Tô cansado. Olha, a gente pediu uma pizza pra cada pessoa. Alex consegue comer? Sim. Sim, Alex, uma pizza inteira. Of course. In English, of course. O que é isso? Claro. Ah, claro. Eu já entendi, ajudei que eu tapiei. Eu tô sempre desde 10 anos. Olha, gente, a pizza deles chegaram. Chegou, chegaram, foi lá. É diferenciada, assim. Olha, a de Alex. Ah, essa é a de Alex. Molho branco. E essa é de Labanca. Olha a pizza. Eu com certeza não vou conseguir comer sozinha, mas eu vou. Misericórdia, cada um com uma pizza. Ô, minha gente, isso existe, Frederico? Frederico? Ih, pô. Olha o celular, do caramba. Oxi, doido. Simplesmente se sentou. É, ele tá aqui. É o DJ? E olha quem chegou aqui, 100 ó. 100 metros a mais olha, que essa. Olha. Ninguém sabe, nem meu seguidor não sabe o que é. Nem esse e nem esse aqui. E esse aqui, sabe quem quer? What up? E esse aqui também não. Os dois, galera. Morava com os dois aqui em 2019. Morava com esses dois safados aqui, ó. Depois de 4 anos, revendo. Sei não, viu? Os caras já chegam tirando onda, esse bicho aqui, ó. Todo engraçadinho. E aí, galera? Não era gringo? É, né? Bora. Galera, olha esse cinema que irado. Olha aí. As palmeironas, estilo Califórnia mesmo. Irado demais. Deu até vontade de assistir um filme só por causa desse cinema aqui. Olha aí. Olha lá por dentro como é, tudo iradão. Tu é doida. Style demais. Eu com certeza não vou conseguir comer sozinha, mas eu vou. Uma pra cada aqui, vamos ver. Sem um miséria, aí ó. Chama, eu botei tudo que tinha direito aqui, ó. Frango, presunto, até já esqueci o que eu coloquei aqui. Bora, meu filho. Deixa a sua chegar. Dá pra fazer isso aqui, ó. Não, tá. Deixa ele, bichinho, só come ração. Caraca, gente. Frederico! Ó, Frederico, galera.
Olha a cara dele, olha a cara dele, tipo. Esses caras estão olhando pra mim o quê? Esses caras estão olhando o quê pra mim? Que resenha do caramba esse cachorro, doido. Ih, pô! Olha meu celular, que resenha do caramba. Olha isso aqui, galera. Doido. Simplesmente se sentou. A postura do menino. Tá aqui. É o DJ? Federico! É muito folgado, meu bicho. Ei! Xuxuxuxuxux. Que cachorro engraçado do caramba, meu irmão. Galera, todo dia batendo perna, tô me cagando aqui, ó. A Alex disse que é pra fazer o quê, Alex? Fazer o quê? No, I don't know how to say it. Sabe sim, não fica com vergonha não. Falou que era pra botar o spray. You need to use the spray antes. Antes não, depois. Não, antes, é mais primeira. Mas primeira é mais importante. Ai, Jesus. Antes e depois, né? Não, antes. Antes e depois também? Depois não. Só antes. You're gonna poop over the spray? No, yes, same. Nunca vi isso. Spray e... Spray e caga. É 10 horas aqui agora. Eu estou morrendo de sono. Tá com sono, amor? Tô. Eu tô morrendo de sono também, velho. É, porque lá no Brasil agora já é 2:30. No Brasil agora é 2:30 da manhã. Eu tô de boa. Bora lavar o que fede, dormir. Eu durmo. Gabriel, ele não existe. É porque eu costumo de pegar o meu celular e o teu, que tá esquecida. É, minha gente. É o que, amor? Fala aí o motivo. Eu costumo de pegar o meu celular e o dela. Aí eu peguei o celular do meu amigo e levei. Tá com o celular do amigo dele no bolso, velho. A gente agora tá esperando um menino vir buscar o celular. Gabriel simplesmente fez o tal do 157. Tu é 157, é boy? Sou não, tá doido? Aí Alex perguntou, tu rouba? Perguntou o que, Alex, é ele? Rouba. Tu rouba. Você rouba, rouba aí. Aí rouba, né? Aqui é a prova, não, roubou. Você rouba, é certo. Sem querer. E ainda tá se peidando, que nunca agora. É, né? Tá doidinho aqui pra ir no banheiro. Ô, Alex, ele vai usar o seu banheiro. É um bomba. Infelizmente. Um quê? Uma bomba. Olha. Chiclete de saudade. Olha o chiclete que a Labaca me deu. Aqui na Califórnia é tudo legalizado, ó. Tô pensando que é outra coisa isso aqui. Essa ponteira. Uma bituca. Olha um pouquinho. Cadê? Chiclete saudável. Vou provar agora. Vamos lá. Parece uma ração. Parece um cocô de bode. Oi, tipo assim, comida de galinha, né? Tipo comida de ave. Parece um cocô de bode, viu? Olha os caras aí. Finalmente. Não gosto de nada. Cansei, viu? Pense numa mulher cansada, sou eu. Tô morrendo de sono. Quando deitar pra dormir, eu vou até sonhar. Tirando minha make. Misericórdia. Quem é esse, babá? Tirando minha make. Dá pra lavar o rosto, tomar um banho. Vontade de deitar e dormir suja. Tenho vontade de dormir suja, viu? Consegui tirar a make todinha, quase. Quase não, tirei tudo. Agora é lavar o rosto. Tem dias que dá vontade de dormir suja. De pegar e dormir mesmo, azeda. Mas você fica tão grudenta, né, minha gente? Que você não consegue nem dormir bem. O banho, tomar um banho e dormir fresquinha. Porque eu não sei vocês, mas eu acordo. Se eu for dormir desse jeito aqui que eu tô agora, eu acordo, tipo, de madrugada, assim, me sentindo grudenta. Alguém mais é assim? Minha batidinha na barriga, cadê a batidinha na barriga? Levinha. E eu e Gabriel, que achou, gente, que isso aqui do banheiro era decoração. Mas eles explicaram pra gente que é espuma de banho. Você liga... É, a banheira, né, enche e joga uma bolinha dessa. Aí fica a espuma. Hora de lavar o azedo. Morrendo de preguiça. Olha o kitzinho que a amor comprou pra mim. Ele comprou um kit pra mim e um pra ele. Escova, essa escova ela se fecha. Aí você fecha, vira um kitzinho mesmo. Pasta pequenininha. E o enxaguante bucal pequenininho também.
escovei os dentes com o mini kit e agora tem o mini enxaguante bucal. Aí eu faço assim, ó. Quase engoli, tá vendo? Não acho que não. Que massagem mais boa, meu amor. Como é o nome disso? Como é o nome disso que a mãe tá fazendo? Meu amor, que massagem ruim. Nem tá fazendo direitinho. Faz direitinho. Indo dormir, porque já é um novo dia. E eu preciso comprar um secador e uma chapinha. Porque eu tô achando, não sei, minha gente, eu acho que aqui é 110 a velocidade. A velocidade não. A tomada é 110. E eu tô achando que o meu secador é 220. Eu não sei se aqui é 210, meu secador é 120. Aí tô assim com essa juba de leão, precisando lavar. Tô sem secador e sem chapinha. Aí eu acho que eu vou comprar uma amanhã. Boa noite, até já. Então é isso, bye bye. Tu viu a mágica que eu fiz? Ficou o flash do outro lado. Olha aqui a mágica, ué. Vivi, ué. Cadê a mágica, ó? Ué. Pensava que tava com o flash. 1, 2, 3 e... É tudo no controle, menino, ué. É chique. Só porque eu quero me mostrar, ué. Apagou, tá vendo? É chique. Gente, deixa eu falar pra vocês. O Huawei que foi. É, cheguei agora em casa. Eu tava com aquela, tipo, essa blusa aqui, ó, que eu mostrei pra vocês, né? E com o chinelinho. Cadê meu chinelo? Por quê? Porque eu ainda não comprei meus babados, né? Que eu trouxe. Cadê esse aqui, ó? Tá passando aí, né? Porque eu vou comprar meus saltos, minhas coisas. Você tá mais passeando do que comprando. É, tô mais passeando do que comprando. Simplesmente. Quando eu fui. A gente viu uma balada aqui bem perto do hotel. Quando eu fui entrar lá, a mulher fez assim, ó, pra mim, ó. Me olhou dos pés da cabeça e falou que eu não podia entrar. Porque eu estava com a roupa esportiva. Aí eu falei que é, tipo, assim, acho que é muito uma roupa muito casual, tipo... Deixa eu falar como eu falei pra ela. Falei, como é amiga? É, André, como... Você tá achando que Marielle tá lisa, é? Oh, yeah. Marielle, fecha essa balada aqui e passa nesse cartão. Eu peguei e falei pra ela, então tá bom, então passa aqui nesse cartão. E vocês estão demitidas. Tô brincando, minha gente. Eu peguei. Ela pegou e falou que tem que trocar de roupa, que é mais esporte fino, esses babados. Aí foi isso, aí ela falou que... Perguntou se eu queria trocar de roupa. Ela tava seguindo as regras, né? Tem em São Paulo mesmo, tem muita balada que é assim, que não entra de chinelo. Meu Deus, eu, da minha cabeça, eu ia pra um barzinho. Eu jamais iria pra uma balada de chinelo. Vocês me conhecem, vocês sabem como eu sou. Mas ela falou, ah, se quiser, você... perguntou se o hotel era perto, a gente falou que era. Ela falou, dá pra trocar e vir. Aí eu falei, não, a gente vai pra outro. Aí a gente foi pra outro... Que era incrível, era bem top. Inclusive, acho que era a cara de César, vocês iam amar. Porque tinha um monte de bofe bonito. Ele ia desencalhar nessa balada. Achei meu look tão lindo. Vou ter que reaproveitar esse look. É isso. Menina, fui ser barrada por causa desse look. Na verdade, acho que foi por causa do meu chinelo. Não sei qual a mulher mais linda do mundo. Eu a mais bonita daquela balada. Eu ia brilhar ali, menino. Com todo o respeito, né, amor? Os homens iam passar e eu entrar na balada por causa de mim. Vai. Aí, como vocês viram, curti um pouco na outra balada. Achei tudo, mas eu tava... Sabe, não tava, tipo, na... Na vibe, porque eu não conhecia as músicas. Aí eu queria que tocasse um funk. Aí o Mo perguntou se tocava funk, né, Mo? O cara falou que tocava. Falou que tocava? Não. Quando antes da gente entrar, o cara falou assim que tocava. Foi, o homem falou que tocava funk, sendo aí, que... Aí, depois que a gente entrou, não tocou um funk.
É, gente, não tem funk. Tipo, toca muito funk aqui, mas eu acho que hoje não era o dia. E eu fui até de calça pra mexer a bunda. DJ, fui no DJ e falei, mano, você toca funk, ele era brasileiro. Eu falei, como você é brasileiro, tá? Não tem como tocar um funk. Ele, não tem aqui, não tem aqui. Ele falou que não tinha. Foi, eu falei, como mas as músicas eram músicas top, boa, minha gente. Sendo que eu não conhecia. Então não sabia nem pra onde mexer, já sou dura. Você não tá gostando. Não, já sou dura. Aí não conheci o gingado da música, eu falei, não, melhor ir dormir. Galera, a gente foi entrar numa balada aqui onde a gente tá. E a Marielle foi barrada pela primeira vez na vida. Como é que você se sente? Eu me senti diferente, eu gostei. Só por causa que ela não tava com não, roupa, mas primeiramente ela pegou, tu viu? Ela olhou assim, ela foi pro meu lado, olhou dos pés à cabeça. Eu achei que eu tava de chinelo, né? Aí ela olhou e falou, você não pode entrar com essa roupa. Eu falei, olha... Se quiser ir lá e trocar, ela. Eu falei, tá bom, eu vou lá e vou trocar. Agora se eu entrar aqui, tiver gente feia, eu falo na cara. Chegamos do rolê, já tomei meu banho, já tô aqui deitadinho de boa, vou pro meu soninho, vou pro meu soninho da beleza, meu descanso. E galera, foi uma resenha, porque Marielle não tava muito assim animada com as músicas, não. Já eu vou que vou, tá ligado? Eu vou que vou, onde eu tô, vou me deixando levar e é isso. No final ficou muito massa as músicas. Mas assim, tava esperando umas músicas brasileiras, tava esperando tocar um funkão, um bagulho que a gente gosta, tá ligado? Mas não tocou. Mas vai ter uma próxima oportunidade pra gente ir numa balada massa e eu gravar bem muita coisa pra vocês.